Fala pessoal, a gente está aqui no Japão, mas eu acabei de assistir uma matéria da Rede Globo querendo atribuir uma espécie de responsabilidade ao cantor Gustavo Lima, porque ele postou um vídeo atirando no mesmo estado, lá na Flórida, Estados Unidos, onde ocorreu aquele tiroteio na escola. Então estou fazendo esse vídeo aqui para apoiar o Gustavo Lima e dizer que nós estamos ao lado das 60 mil mulheres estupradas por ano que não tiveram direito de defesa. Nós estamos do lado de todos aqueles inocentes que morrem por ano sem ter a chance de sequer tentar lutar pela sua vida. E se você está comovido com esses 17 mortos lá numa escola nos Estados Unidos, que tal se sensibilizar também com os 164 assassinatos que ocorrem diariamente no nosso Brasil e que o desarmamento só fez esse número aumentar? Então, meu cara, se você puder, faça um vídeo prestando apoio ou então compartilhe esse vídeo apoiando o Gustavo Lima para não deixar que ele seja massacrado pela massa de manobra da TV Globo. Aqui nós temos opinião e não somos gado desse curral desarmamentista que, como eu disse, só fez o número de homicídios aumentar. Eu lembro que no desarmamento diziam, né? Quanto menos armas, menos crimes. Tá aí, Brasil. Temos menos armas hoje e cada vez mais homicídios. O Brasil já disse que quer ter o direito à legítima defesa. Ninguém merece morrer com menos dignidade do que um porco em qualquer semáforo do Brasil por conta de um celular. Eu prefiro morrer, mas lutando, morrer que nem homem, com a cabeça erguida, do que nem um cachorro na primeira esquina, porque um menorzão conseguiu comprar um 3-8 no mercado negro, beleza? Um abraço, pessoal. Se você também é pela cultura do guerreiro, compartilha esse vídeo, ou então faz um vídeo de apoio aí, para mostrar que a Rede Globo não faz de você massa de manobra. Sooner or later, gotta cut you down.